Bom dia a todos. Bom dia, senhores vereadora. Bom dia, senhoras vereadora. Bom dia a todos que assistem pelas redes sociais e presenciais. Vamos dar início mais um dia da Casa Legislativa de Extremóis. Em nome de Deus e da lei, declaro aberta a 26ª sessão ordinária da Câmara Municipal de Extremóis no período legislativo do ano 2024. Convido o primeiro secretário para fazer a leitura da ata. Bom dia a todos os excelentíssimos vereadores e vereadoras. Bom dia aos que fazem presente em plenário e a todos que estão nos acompanhando pelo YouTube. A partir de agora farei a leitura da ata da 24ª sessão ordinária da Câmara Municipal de Extremóis do período legislativo do ano 2024, realizada aos 23 dias do mês de maio do corrente ano na Câmara Municipal de Extremóis. Compareceram a esta sessão e assinaram o livro de presença os seguintes vereadores: Alisson Cleiton Oliveira da Silva, Kilter Amichon Varoujo de Lima, Tatiana Oliveira de Lima Campos, Michele Fernando Nascimento de Góes, Fábio Vicente da Silva, Ricardo Júnior Duarte Caridade e Damar de Salles. A presidente inicia a sessão solicitando ao primeiro secretário a leitura da ata da sessão anterior, que após lida e colocada em votação, é aprovada por unanimidade. Em seguida, o secretário faz a leitura das matérias em pauta, que consta de mensagem justificativa ao decreto de número 272 de 21 de maio de 2024, que dispõe sobre a abertura de crédito extraordinário no orçamento do município de Extremóis para o exercício de 2024. Mensagem e decreto à disposição dos vereadores na Secretaria da Casa. Indicações de número 052/2024, 053, 056/2024 da vereadora Damar de Salles. Indicações de número 055/2024, 056, 057 e 058 do vereador Alisson Cleito. Projeto de lei de número 053/2024, Poder Executivo. O citado projeto de lei foi encaminhado para as comissões. Projeto de decreto legislativo de número 010/2024, do vereador Kilter Araújo. O vereador Kilter Araújo discute o citado projeto, enaltecendo o trabalho do pastor Abel Farias, esclarecendo o teor do trabalho. Projeto aprovado. Projeto de decreto legislativo de número 011/2024. A vereadora discute o citado projeto de lei, mostra a importância do mesmo e pede apoio dos nobres colegas para aprovação. Projeto de lei aprovado. Projeto de lei de número 047/2024. Projeto de lei de número 049/2024 da vereadora Damar de Salles. Projeto aprovado. Projeto de lei de número 050/2024 do Poder Executivo. Projeto aprovado. Em ato contínuo, a presidente faculta a palavra por 5 minutos, se quer fazer uso da mesma. Faz uso da palavra o vereador Ricardo Caridade. Vereador, saúdo a todos e em meio às suas considerações finais. Tese comentários sobre a inauguração da escola do Moinho dos Ventos, relatando ser mais uma, e parabeniza o prefeito José Salles pelo feito, ora citado. O vereador finaliza sua fala, registrando a presença da senhora Jailma e sua filha. Faz uso da palavra o vereador Quilto Araújo. O vereador saúda a todos e diz: fazem justiça para quem faz parte e trabalha na educação de Extremóis com a situação atual. E faz comentário sobre a fala da prefeita quando diz que construiu 3 escolas do zero. E o mesmo expressa que é mais uma mentira. Relata que a mesma disse que tem unidade com tempo integral. E o mesmo relata novamente de ser outra mentira, esclarecendo que a sua fala sobre o relatado assunto é só para o conhecimento do povo. Em meio às suas considerações, o mesmo faz comentário sobre o seu requerimento verbal, que será colocado em plenário na próxima sessão. E finaliza sua fala pedindo transparência por parte da prefeita Jussara Salles. Em ato contínuo, a presidente ainda faculta a palavra e, não tendo que queira fazer uso da mesma, encerra a sessão, convocando a próxima para o dia 28 de maio do corrente ano. Do que para constar, eu, Robson Ferreira da Silva, lavo a presente ata, que após a lei de aprovada será assinada por quem de direito.
Sala das Sessões, vereador Adilson José de Melo, Estremoz, 23 de maio de 2024. Ata da 25ª Sessão Ordinária da Câmara Municipal de Estremoz do período legislativo do ano 2024, realizada nos 28 dias do mês de maio do corrente ano, na Câmara Municipal de Estremoz. Compareceram a esta sessão e assinaram o livro de presença os seguintes vereadores: Kilter Amishon Lima de Araújo, Hilder Jordão de Lima Mâncio e Damari de Salles. A presidente em exercício iniciou a sessão e, por falta de quórum, deu por encerrada a mesma, convocando a próxima para o dia 4 de junho do corrente ano. Do que para constar, eu, Clécio Araújo da Silva Lima, lava presente ata, que será assinada por quem direito. Sala das Sessões, vereador de José de Melo, Estremoz, 28 de maio de 2024. Ata em discussão. Ata em votações. Senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Eu tenho o direito de se manifestarem. Ata aprovada. Solicita ao primeiro secretário a leitura das indicações, que serão encaminhadas para os órgãos competentes. Indicação de número 074/2024 do vereador Alexandre Ramalho, que seja providenciado um parquinho, refletores LEDs para as traves da quadra de bitsoque do Murici. Indicação 075/2024 do vereador Alexandre Ramalho. Reitero, indico que seja providenciado meu bairro Rivo, no bairro Santa Maria, Estremoz. Requerimento de número 002/2024, vereador Kilter Araújo. Solicitação de convocação dos secretários de obra e meio ambiente, bem como os responsáveis da empresa das obras, rotatória Moinho dos Ventos e rua Eucalipto, a fim de obter informações e apuração de responsabilidade acerca das obras realizadas pela Prefeitura de Estremoz nos bairros Moinho dos Ventos e bairro Itália. Indicação de vereador Rafael Correia, iniciando da... Presidente, pela ordem, o requerimento ele precisa ser colocado em discussão e votação, o requerimento. Oi. O senhor dá continuidade à leitura das indicações, depois de encaminhadas, isso é isso. Pela ordem, presidente, o regimento, as indicações, elas são encaminhadas diretamente para o executivo. Em indicações, o requerimento lido, ele tem que ser discutido e votado. É por isso que nós estamos solicitando que o requerimento do nosso mandato seja colocado em discussão e votação. Vereador, o que a gente está fazendo aqui? Isso aqui que a gente está fazendo é o seguinte: a gente está lendo as indicações serão encaminhadas e depois ele vai ler o requerimento. Ele já leu o meu requerimento, presidente, por isso que eu solicitei. Mas eu já expliquei para ele como a gente fazer. Vai deixar para o final o requerimento. O requerimento vai entrar todos os requerimentos, todos. Vereador, ele vai ler, terminar de ler as indicações. Encaminha para as comissões, depois o vereador retorna, faz a leitura do requerimento. Todos os requerimentos, não entendeu? Vai ficar um sem ler. Lê novamente o requerimento político. Tá, okay. Isso, vereador. Não vai ficar um sem ler. Indicações do vereador Rafael Correia, iniciando da indicação 208/2024. Pavimentação e drenagem da rua do Poço, bairro Santos Dumont, garantindo mobilidade dos moradores em períodos chuvosos. Atualização e manutenção da fiação elétrica do hospital, garantindo segurança e eficiência para que ocorra
para que não ocorra sobrecarga. Indicação 211/2024. Reparo na drenagem da rua da Matinha, recentemente inaugurada em Pitangui, com a importância de assegurar a funcionalidade e a durabilidade da infraestrutura recém-implementada. Indicação 212/2024. Instalação de bocas de lobo na rua Pinheira, entrada de jardins, para auxiliar na prevenção de alagamento e escoamento das águas. Indicação de número 213/2024. Pavimentação da rua João de Barro, no bairro Costa das Dunas. Indicação 214/2024. Reiteração do pedido de pavimentação da rua Euclides Dantas, em toda a extensão. Esta via longa atravessa vários bairros e serve como uma rota essencial e mais rápida para os moradores, especialmente aqueles residindo nos novos bairros do Esporte Clube. Indicação de número 215/2024. Manutenção da pavimentação da rua Comandante José Farias, no conjunto Estrela do Mar. Indicação 216/2024. Implementação de isolamento acústico nas salas de aula das escolas municipais. Indicação 217/2024. Adoção de sinais luminosos em substituição aos sonoros nas escolas da rede municipal, de ensino. Indicação de número 217/2024. Adoção de sinais luminosos em substituição aos sonoros da Escola Municipal de Rede de Ensino. Indicação 218/2024. Estabelecimento de ambulatório com atendimento de primeiros socorros nas escolas da Rede Municipal de Ensino. Indicação 219/2024. Implementação de curso de Libras para familiares de pessoas surdas. Indicação 220/2024. Implementação de campanha educativa sobre redes sociais. Indicação 221/2024. Valorização do entorno do letreiro Eu Amo Extremóis, com construção de pequena praça e pistas de caminhada. Indicações agora do vereador Anderson Barbosa. Indicação de número 072/2024. Que seja providenciado dois coletores de lixo para as ruas Dom João e Dom Duarte, que fica localizado no bairro Vila Real. Indicação de número 073/2024. Que seja providenciada a limpeza da área verde, que fica localizado no bairro Vila Real e Castanheiros. Indicação de número 074/2024. Que seja providenciada a limpeza do bairro Esporte Clube 1 e 2, onde os moradores estão relatando que, devido ao nível do resíduo nas ruas do bairro, estão aparecendo diversos insetos indesejáveis. Indicação de número 075/2024. Que seja providenciada a construção de uma UBS no bairro de Santa Rita, para que assim os munícipes tenham uma maior acessibilidade e conforto. Agora, indicação da vereadora Tatiana Lima, indicação de número 064/2024. Indico que seja construída uma praça com iluminação no Alto Extremóis, em frente à Igreja Nossa Senhora da Conceição. Indicação de número, iniciando agora as indicações da vereadora Damara de Salles, iniciando da indicação 054/2024, que seja providenciada limpeza e revitalização na Praça do Portal do Sol, localizado na rua Brasília, na localidade bairro de Boca da Ilha, no loteamento Portal do Sol. Indicação de número 055/2024, que seja providenciada a construção de um OBS no Portal do Sol, bairro Boca da Ilha. Indicação 057/2024, que seja providenciado a revisão da iluminação pública na rua principal e secundária no distrito de Capim. Indicação de número 058/2024, que seja providenciado
a construção de uma praça no distrito de Capim, com parque infantil e academia no ar livre. Indicações será encaminhada para os órgãos competentes. Requerimento do vereador Quilter Araújo, requerimento de número 002/2024. Solicitação de convocação dos secretários de obras e meio ambiente, bem como os responsáveis da empresa das obras rotatória Banho dos Ventos e Rua Eucalipto, a fim de obter informações e apuração de responsabilidade acerca das obras realizadas pela Prefeitura de Extremões nos bairros Moinho dos Ventos e Bairro Itália. Requerimento 002/2024 do vereador Quilte. Em discussão. Discutir, presidente. Ponha o vereador. Bom dia, presidente, demais vereadores, vereadoras, população que está nessa casa e quem está nos assistindo pelas redes sociais. Nosso requerimento, presidente, vem convocar os secretários de obra e de meio ambiente para que sejamos transparentes para com a população de Extremóis acerca da rotatória do Moinho dos Ventos, que foi feita uma permuta com uma empresa que no próprio requerimento também está convocando essa empresa a vir a esta casa de esclarecer, e a obra da Rua Eucalipto, onde houve aquele desastre, aquelas crateras abertas, pelo nosso pequeno entendimento, uma má obra executada, onde foi entregue um terreno que hoje está avaliado em quase 3 milhões de reais, e foi entregue pela prefeitura a uma empresa por 650 mil, e foi feita aquela obra mal executada, e por isso aqueles munícipes daquela região estão sofrendo tanto, onde era um sonho e virou um pesadelo. E, em seguida, solicitamos também que seja o meio ambiente seja convocado, e o IDEMA também venha a esta casa, para que buscamos a transparência para as retiradas de areia em quase todo o bairro Moinho. Não falo aqui no bairro Moinho dos Ventos, e sim no Moinho como um todo, estão fazendo crateras e mais crateras para tapar outros buracos, e assim prejudicando a outra comunidade, que é o loteamento em Itália. Então, espero que conto com Vossa Excelência para que seja aprovado esse requerimento, e assim a gente traga a transparência e a verdade, porque está tão obscuro esses processos, essas permutas que a gente solicita aqui desde o dia da votação, e infelizmente essa gestão que aí está, que diz que é transparente, nunca nos enviaram esses documentos. Então, esse é o nosso pedido, e espero que seja, que Vossa Excelência nos ajudem a aprovar esse requerimento e assim convocar todos eles para uma audiência nesta casa. Obrigado, presidente. Mais alguém queira discutir? Eu quero. Pois não, vereador. Senhora Presidente, vereadoras, vereadores que nos assistem e população que nos assiste aqui no plenário e na transmissão online via Facebook, nosso mandato vem manifestar o voto favorável ao requerimento apresentado pelo excelentíssimo vereador Quilter Armstrong, porque é essencial que a Secretaria de Obras e Meio Ambiente, bem como a empresa que foi agraciada, que recebeu o terreno e realizou a obra de pavimentação ali da rotatória do Moinho dos Ventos, venha ao plenário dessa casa prestar esclarecimentos, porque se confirmar o valor de avaliação daquela área venal por 3 milhões de reais, a área que foi entregue para a realização da obra, por 3 milhões de reais, aquela rotatória do Moinho dos Ventos custaria ao povo extremoisense o total de 5 milhões de reais, já que a gestora Jussara Salles aí declarou que utilizaria mais 2 milhões de reais para a recuperação da Lagoa de Captação. Veja bem,
a discrepância da efetividade de uma obra que foi realizada como aquela da rotatória com o seu custo real. Além do terreno doado, agora serão 2 milhões de reais de recurso que é seu, do cidadão extremoisense, que é nosso, que poderia ter sido aplicado de uma forma correta em outras áreas do município, que é tão deficitária, está sendo empregado para recuperar uma obra que não foi entregue há menos de um ano. Seja por má qualidade na execução do serviço, seja pela má qualidade do material empregado. Portanto, vereador, manifesto meu voto favorável ao seu requerimento. Mais alguém? Quer discutir? Oi. Ponha, vereador. Também hoje aqui. Quero também discutir, senhora presidente. Bom dia, vereadores. Bom dia, vereadoras. Quero dizer que o nosso mandato também é favorável ao requerimento do vereador Kilter, né? Até porque eu acho que nenhum vereador aqui vai ser contrário a gente convocar um secretário que é de obrigação dele. Quero dizer que eu fui o primeiro secretário da gestão a ser convocado nesta casa para prestar esclarecimentos e vim para cá, a gente apresentou tudo que foi solicitado, até porque é uma premissa do vereador solicitar e é um dever do secretário vir prestar esclarecimentos. Então, certo de que teremos esclarecimento prestado nesta casa, meu voto também é favorável ao requerimento de Vossa Excelência, vereador Kilter. Mais alguém? Requerimento do excelente vereador Kilter em votação. Senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Tenham o direito de se manifestarem. Requerimento aprovado. Passa a palavra ao primeiro secretário. Projeto de decreto legislativo de número 012/2024 dispõe sobre a concessão de título de cidadão extremoisense a Bruno Giovanni Medeiros de Oliveira, proponente vereador Rafael Corrêa. Projeto de lei de número 054/2024 dispõe sobre a denominação da rua Galo do Alto, no município de Extremóis, com fulcro no artigo 20, no parágrafo 20, inciso 14, da Lei Orgânica Municipal, proponente vereador Rafael Corrêa. Projeto de lei de número 055/2024. Dispõe sobre a abertura de crédito adicional especial por meio de superávit financeiro no orçamento do município de Extremóis para o exercício 2024 e da outras providências. Projeto de lei de número 056/2024 dá nome à principal rua do distrito do Comum no município de Extremóis, proponente vereadora Tatiane Lima. Projeto de lei de número 057/2024 promove a adequação orçamentária no âmbito do município de Extremóis e autoriza a abertura de crédito adicional especial ao orçamento anual de 2024, valor de R$ 464.263,68. A Lei Aldir Blanc, proponente Poder Executivo. Todos os projetos de lei lidos serão encaminhados para suas respectivas comissões. Projeto de lei de número 046/2024 institui a Marcha para Jesus e a declara como patrimônio cultural, religioso, material e imaterial do município de Extremóis e da outras providências, proponente o vereador Rafael Corrêa. Projeto de lei de número 046/2024 do vereador Rafael Corrêa em discussão. Foi não, vereador. Estava tirando até o microfone aqui. Queria discutir, presidente, o projeto de lei. Foi não, vereador, fica à vontade. Bom dia a todos, os colegas que se encontram pela área. E quem nos assiste nas mídias sociais, estamos agora, nesse momento,
votando e possivelmente aprovando um importante projeto de lei, que é colocar o evento Marcha para Jesus no calendário do município de Extremóis. O evento já aconteceu em Extremóis em 2001, no tempo de pandemia, e acontece esse ano em vários locais do estado do Rio Grande do Norte e do país. O estado do Rio Grande do Norte é o local onde tem mais municípios participando da marcha, então é de extrema importância que a gente aprove esse projeto de lei para que possamos colocar esse evento importante, de grande importância ao município, para mostrar em outros municípios e outros estados que Extremóis também vai levar o nome da marcha para todo o Rio Grande do Norte. Então, queria pedir a todos os vereadores a aprovação desse importante projeto de lei. E a Marcha para Jesus, esse evento, está marcado para o dia 6 de julho, aqui em Extremóis, ali ao lado do ginásio poliesportivo. Então, eu peço a aprovação de todos. Obrigado. Mais alguém quer discutir? Projeto de lei de número 046 em votação. Senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Tenham o direito de se manifestarem. Projeto de lei aprovado. Passa a palavra ao primeiro secretário. Projeto de lei de número 053/2024 autoriza a doação de imóvel de propriedade do município de Extremóis, estado do Rio Grande do Norte, ao Poder Judiciário do estado do Rio Grande do Norte, para fins de construção, ampliação do Fórum de Extremóis. Proponente, Poder Executivo. Projeto de lei de número 053/2024 do Poder Executivo em discussão. Pois não, vereador. Oi, senhora presidente, vereadores, vereadoras, eu gostaria de manifestar meu voto referente ao projeto de lei número 053/2024, que consiste na doação de imóvel para ampliação do Fórum Municipal de Extremóis. É um requerimento que foi apresentado por nosso mandato no ano passado, inclusive chegamos a apresentar um projeto de lei nesse sentido, que não foi a contento discutido, e sobreviveu esse projeto de lei de origem do Executivo Municipal, mas que visa aprimorar o serviço que é prestado pelo Judiciário Potiguar. Hoje Extremóis, a cidade que mais cresceu no Nordeste, é a terceira que mais cresceu do país, é uma cidade que precisa ter o seu serviço do ponto de vista do espaço físico do fórum realmente ampliado, já contando com duas varas, para aprimorar um serviço que começou lá atrás, ano 2008, ano 2009, quando na gestão do ex-prefeito Enilton Trindade, que com muita luta e atuando juntamente ao Tribunal de Justiça do Estado do Rio Grande do Norte, conversando com os desembargadores até então da época, conseguiu implantar aqui o Fórum Municipal Francisco Dantas, que desde então vem prestando um excelente serviço ao jurisdicionado dessa cidade, bem como a cidade de Maxaranguape, porque é a cidade que é termo desta comarca. Então, gostaria aqui de manifestar meu voto favorável a esse projeto de lei que vai aí ampliar o espaço físico, vai possibilitar que o Tribunal de Justiça amplie o espaço físico do Fórum Francisco Dantas para poder aprimorar o serviço a todo e qualquer cidadão extremoisense que recorra ao judiciário. Mais alguém queria discutir? Sim, presidente. Foi, não, vereador. Nosso mandato também vem manifestar o nosso voto favorável à doação do imóvel para ampliação do fórum na nossa cidade. Essa conquista, presidente, dessa comarca em Extremóis foi uma luta incansável do ex-prefeito Enilton Trindade, como o vereador Jordão falou, no ano 2008, onde, com muita luta, garra e perseverança, conseguiu trazer essa comarca com os desembargadores daquela época, e o desembargador Oswaldo Cruz foi quem
com a doação do terreno e a luta do então prefeito Denilton, foi quem fez a construção e as instalações do fórum. É, infelizmente, naquela época, presidente, os homicídios que aconteciam na nossa cidade, por muitas vezes prescreviam, pois o judiciário, que era em Ceará Mirim, tomava conta de várias cidades. Era Ceará Mirim, Pureza, Rio do Fogo, Maxaranguape e Extremóis. E com essa vinda da comarca para Extremóis, tanto melhorou os julgamentos em casos, muitos deles de extrema importância para ser votado de imediato, com as suas devidas alegações, como também o próprio eleitoral, que saía se deslocando, o povo de Extremóis, para Ceará Mirim, enfrentando diversas filas, para que fizesse o seu dever, que era o seu título de eleitor. Então, agradecer ao ex-prefeito Denilton por trazer a comarca e parabenizar o judiciário de Extremóis pela a conquista, espero que seja votado por todos nós, a conquista do espaço para a sua ampliação. Então, sem mais, presidente, muito obrigado. Mais alguém queira discutir? Eu pedi aqui a Vossa Excelência, presidente, que coloque votação nominal. Essa votação desse projeto de lei. Nominal? Coloque nominal. Viu? Sobre essa do fórum. Projeto de lei de número 053/2024 em votação. Como vota vereador Alexandre Corrêa? O Alexandre Amalho. Favorável, projeto. Vereador Rafael Corrêa. Vereadora Tatiane. Favorável. Vereador Ricardo. Favorável. Vereador Anderson. Favorável, presidente. Vereadora Michele. Favorável, presidente. Vereador Kilty. Presidente, voto favorável, sim. E vi no projeto que também a área ao lado está destinada para a futura ampliação da creche Estrela do Mar. Então, voto favorável, sim. Vereador Jordão. Favorável, presidente. Vereador Fábio. Voto favorável, presidente. Projeto de lei de número 053/2024 aprovado. Não tendo mais matérias em pauta, faculta a palavra por 5 minutos ao excelentíssimo vereador que quiser fazer uso da mesma. Faculta a palavra por 5 minutos ao excelentíssimo vereador Kilty. Obrigado, presidente. Nossos 5 minutos finais, nosso mandato vem trazer aqui. Fizemos uma indicação nesta casa solicitando a construção de uma creche de tempo integral na comunidade de Passagem da Vila. Vendo que aquelas mães trabalham arduamente e seus filhos poderiam ficar em uma creche de tempo integral para que elas saíssem de casa, fossem trabalhar e assim seus filhos ficassem nessa creche, onde seria bem alimentados e com educação para cada um deles. Infelizmente, recebemos desta gestão um despacho sobre nossa indicação, dizendo que a Passagem da Vila não fazia parte do município de Extremóis, e sim de São Gonçalo do Amarante. Eu quero aqui deixar claro que não é a primeira vez que essa gestão discrimina a Passagem da Vila em dizer que a passagem não é de Extremóis. Da ponte, Jean, da ponte para cima, territorialmente, São Gonçalo. Mas aquele povo que está ali, Jean, todos eles pagam sua taxa de água e de luz para o município de Extremóis. Da ponte para cá, é Extremóis, é Passagem da Vila também. Mas essa gestão insiste em dizer que a Passagem da Vila não é Extremóis. Fecham os olhos para aquela comunidade. Prefeita, vá nas suas redes sociais. Diga que você não depende do povo da Passagem da Vila.
diga que não precisa dos votos nem dos impostos que eles pagam aqui, a nossa cidade. Como você fez com os moradores novos do município de Extremoz, em dizer que era um peso. Abra mão dos impostos que eles pagam. Abra mão também dos votos que eles têm aqui no nosso município. É vergonhoso vir falar disso aqui. Mas é preciso falar. A creche do Estrela do Mar, que está em reforma, está sendo um anexo lá na Passagem da Vila. E a Passagem da Vila não é Extremoz? Perdão, Passagem da Vila. Eu já pedi perdão aqui aos novos moradores de Extremoz. Não escutem o que essa prefeita fala de vocês, não. Porque Extremoz sempre foi conhecido como terra de coração gigante. Todo mundo aqui tem um coração gigante, acolhedor. A terra do grude. Podem vir quantas pessoas quiser para a nossa cidade. Porque por vocês, hoje o município recebe milhões de FPM. E a prefeita abrir a boca para dizer que vocês são peso. Que a Passagem da Vila não é Extremoz. Quando eu falo prefeito, eu falo a gestão. Vergonha. Eu me sinto com muita vergonha dessa prefeita e venho aqui em público pedir perdão a todos vocês. Eu, como representante do povo, eu peço perdão a todos vocês da Passagem da Vila e os novos moradores de Extremoz. Presidente, obrigado pelo espaço. Sem mais. Mais alguém deseja falar? Vereador Rafael Correia. Bom dia a todos. Mais uma vez, se encontra em plenário e nas mídias sociais, aqui nas galerias. Queria dizer, primeiramente, que tínhamos uma audiência pública para falar da causa animal marcada para amanhã, e essa audiência pública foi adiada, provavelmente seja dia 19, então por diversos motivos de ocupação dos convidados, então essa audiência nós estamos colocando para o dia 19 de junho. Queria dizer aqui também que protocolamos na Câmara Municipal de Extremoz dois importantes projetos de lei que possivelmente seja lido e tramitado nas comissões a partir de agora. Um deles é sobre a emenda impositiva para que os vereadores possam, no exercício seguinte, o exercício 2025, possa destinar recursos para diversas situações, 50% dos recursos para a área da saúde, 50% de recursos para obras, parques. Então, o projeto de lei já foi protocolado na Câmara, vai tramitar normalmente. E também demos entrada num projeto de lei que altera o nome da rua Alto do Galo da Ridinha para a rua Damantinuê Rocha de Souza, o nosso querido ex-vereador, vereador Rocha, que faleceu alguns anos atrás, né, foi assassinado. Então estamos homenageando nosso querido vereador daquela época, conheci pessoalmente, uma pessoa muito querida. Então eu queria só falar essas três situações aqui. Tá bom? Pode falar. Obrigado, vereador Rafael. Queria parabenizar a Vossa Excelência pelo projeto de lei que trata-se as emendas impositivas que esta casa, os vereadores já haviam conversado entre si desde o ano passado que iríamos colocar, mas infelizmente não conseguimos obter os votos necessários para que essa lei viesse a ser votada e aprovada nesta casa. Mas essa emenda positiva, vereador Rafael, é de extrema importância para os parlamentares desta casa. 50% dela destinado à saúde, para os UBS de várias localidades, para o próprio hospital, e assim o vereador destinaria 50% dessa verba, e os outros 50% ser feito de uma outra forma, com pavimentação ou com construção de algo
de instrumento público para a comunidade. E assim o vereador ter sim a condição de indicar um valor a ser gasto pelo município em determinado local. Que infelizmente hoje nós ficamos de braços atados, solicitando e não sendo atendidos. Acho que talvez, vereador Jordão, por nós sermos oposição. Mas quem sofre é a população dos nossos pedidos e não ser atendido. Obrigado pela fala, vereador Rafael, e parabéns mais uma vez pelo projeto de lei. Também aqui manifestar, parabenizar o vereador Rafael Corrêa e de antemão também já manifestar meu voto favorável acerca do projeto de lei que foi apresentado. Projeto de emenda à lei orgânica, na verdade, que foi apresentado referente às emendas impositivas, que destina aí 2% do que for da arrecadação do orçamento do município, para que nós parlamentares possamos aí discutir e debater com a população e indicar com qual fundamentação aquele valor seria gasto. 50%, como já bem aqui ressaltou o vereador Kilter, seria gastado, é obrigatório ser gasto na saúde, e os outros 50% fica sem rúbrica definida, sendo aí caracterizado por cada vereador. Então, eu gostaria de parabenizar a Vossa Excelência, porque isso é uma tendência nacional, o Congresso Nacional já adotou isso, várias câmaras já adotaram também esse modelo, onde o parlamento ele participa efetivamente do orçamento, indicando, porque nós que somos vereadores, quando andamos em conjuntos nos bairros, ouvimos a demanda e nós vamos também poder participar das decisões efetivas do município, dizendo que tal valor pode ser indicado, deve ser indicado para tal obra e tal valor deve ser destinado para tal saúde. Só questão de esclarecimento, falta 15 segundos. Caso seja aprovado na Câmara o projeto de lei, será destinado mais ou menos para cada vereador R$300 mil anuais. Então, os vereadores, futuros vereadores, viu, Anderson? Valeu. Alguém mais vai falar, vereador? Não havendo mais. E é importante esclarecer também que a emenda impositiva ela não é destinada ao vereador. É importante dizer isso, que a emenda impositiva ela é destinada ao vereador indicar, impor o que ele quer que seja feito e onde quer que seja investido dentro das áreas no município, para depois quem ouviu não achar que cada vereador vai ter R$300 mil por ano, né, para fazer o que ele quiser. Então, não, esse dinheiro não vem para o vereador. A emenda impositiva, o vereador destina aonde quer que seja aplicado, assim, trabalha a emenda impositiva. Só para esclarecer, não resta dúvida para quem está nos ouvindo, até para quem está em plenário não achar que é uma manobra de algum vereador. Em nome de Deus da lei, declaro encerrada a presente sessão ordinária, convocando outra sessão ordinária para o dia 6 de junho de 2024.